Boa noite, estamos aqui no campo de futebol das Capelas, campo onde os petis e traquinas do Capelense habitualmente faz o seu treino 3 vezes por semana, sobre a orientação de Ana Muniz. Entretanto, temos aqui uma pequena do escalão de traquinas, que é uma autêntica estrela aqui nesses miúdos. O que se quer dizer que está a nascer uma estrela nas Capelas. Ela é nem mais nem menos de que Mara Muniz. Quantos anos tens, Mara? 7. Sempre gostaste de jogar futebol? Sempre. É, e é mesmo, é isso que queres fazer, é jogar futebol. Não te incomodas jogar entre meninos da tua idade? Não te incomodas? Gostas? Qual é o teu maior prazer? É marcar golos, jogar na defesa, jogar a meio campo? O que é que tu gostas mais? Em qualquer lugar. Interessa é ganhar, não é? Falamos agora com a mãe da Maura, uma pequena ainda para a sua tenra idade. É tímida, não, é normal, mas a Ana já é uma experta na matéria, já leva alguns anos nisto. Começou no Santa Clara, já há alguns anos, e agora está a treinar aqui as petis e traquinas do Capelense Sport Clube. Ana, isso é um gosto que já vem de longa data. Sim, muitos anos. Era um gosto que eu queria continuar no futebol.
ser treinador ou jogar mesmo internacional ou regional. Não tive este gosto, mas vou fazer isso tudo pela minha filha e espero que ela chegue longe e consiga conseguir os seus objetivos, jogar noutra equipa no regional ou internacional. Vou estar aqui com muito orgulho e dedicação. A Ana, como afirmamos anterior, começou no Santa Clara muito novinha, até para aquela altura alguém já estranhava uma menina entre rapazes, digamos assim, mas a Ana, com a sua coragem toda e a sua frontalidade e a sua maneira de ser e de gostar de jogar futebol, a Ana nunca recuou e hoje é uma senhora que gosta imenso de futebol. Não é assim, Ana? É assim, joguei muitos anos de futebol, não me importo dos comentários e das bocas que deram, porque para mim não importa, importa é a alegria, o respeito e a dedicação pelo futebol, e estamos aqui hoje com muita dedicação e orgulho no futebol, porque é uma paixão que eu tenho há muitos anos e vou continuar a fazer isso, e com a minha filha ao meu lado. Mas a Ana não esteve sozinha, a Ana esteve também mais tarde, a sua irmã também enverdeu pelo mesmo caminho do futebol, e também a Ana conheceu grandes estrelas do futebol micalense, falando de futebol feminino, o caso da Sónia Barreira, a Nélia Barreira, tudo no Santa Clara, que muitas alegrias deram àquele clube, e a Ana hoje desfruta disso com grande prazer e alegria. Sim, é verdade. Foram elas que me incentivaram a estar no Santa Clara, ajudaram-me muito a conhecer o que era o futebol e como jogar, e tanto que jogamos muito através da Nélia Barreira e da Sónia Barreira, ensinou-me muito, e hoje em dia estou a fazer o que elas me ensinaram e vou fazer isso primeiro os meus meninos do Sport Clube Capelense, com muito orgulho e muita dedicação. Adoro esses meninos, são como filhos para mim. Ana, é como se diz na gíria popular, quem sai aos seis não degenera. E aqui temos a Maura, esta pequenina de 7 anos de idade, que encanta todos o que a vem a jogar com a bola nos pés. Ela é o delírio de quem a vê praticar a modalidade. E aqui, Ana, o que é que gostarias de ver com a Maura no futuro no futebol? Ah, gostaria que ela fosse jogar no Benfica, e se tudo correr bem, eu vou fazer de tudo para ela ter um estágio lá fora e conseguir esta força de vontade que ela tem do futebol, porque ela, o que ela quer é só falar em futebol e jogar e marcar, sair de uma baliza e chegar à outra e marcar golos. E eu que tenho a vida é isto, e eu vou fazer isso por ela. A Mara encanta tudo e todos com a bola nos pés. Ana, segundo constantes que já tem havido alguns contatos ou há algumas sondagens que a Mara poderá ir para um clube de um dos três grandes a nível nacional. É verdade? Sim. Já me falaram se havia a possibilidade de deixar a menina ir lá fora através de outros treinadores, e pronto, se isso acontecer, eu vou deixar. Claro que vai ser muito complicado para mim, mas eu vou fazer isso, porque eu adoro o futebol, a paixão dela é o futebol e o gosto dela é jogar futebol tanto cá como lá fora. Isto seria a cereja no topo do bolo, o que quer dizer que o Capelense continua a ser um clube que cria grandes estrelas para o futebol nacional e até internacional. Passou por aqui Ricardo Lucas, a família Carvalho, uma família numerosíssima das Capelas, e outros grandes ídolos das Capelas que derem grandes alegrias aos adeptos, e São Miguel, e especialmente no futebol, que quiçá no futuro, e estamos aqui a ver o treino dos Petizes, quiçá no futuro não vá nascer aqui outros grandes ídolos do futebol micalense, e não só, também a nível Açores, quiçá. Mara, boas festas para ti! Feliz Natal! Obrigada! Obrigado, igualmente! Muito obrigado! Obrigado, Ana! Boas festas, bom Natal e boas entradas! Muito obrigado! Tudo bom, obrigado tudo eu! Bom. Assim terminamos mais uma reportagem para a ATV Capelas de António Travassos, que mais uma vez leva aos micalenses, à comunidade de imigrantes espalhados por todo o mundo, mais uma reportagem aqui no Campo de Futebol das Capelas, com gente das Capelas para todo o mundo. João Patrício, muito obrigado, boas festas e boas entradas no ano novo 2022, que seja muito melhor do que este ano 2020. E boa noite.